O Ministério Público vai apurar a denúncia de uma suposta propina cobrada por policiais civis a um fazendeiro de Cataguases, na Zona da Mata. Ele alega que foi acusado de vender madeira ilegalmente e se livraria de uma multa caso desembolsasse R$ 30 mil. Uma advogada que teria intermediado esse pagamento foi presa em flagrante. Ormeu ainda está assustado com a pressão que sofreu dentro da própria fazenda. Ele conta que policiais civis chegaram armados em um carro descaracterizado e exigiram dinheiro para que o proprietário não fosse multado. É, a fazenda é sua, eu falei, é minha. Para quem você está vendendo essa madeira, está tirando? Eu falei, não estou tirando madeira para vender. Aí acharam a arma, não a arma, achou munições. Aí que foi feio para o meu lado, não é que achou munições. Aí, está vendo? Se você me der os 30 mil, acaba isso tudo aqui. Não vou levar seu revólver, não levar não. Falei, pode levar tudo, porque meu revólver é registrado. O produtor rural conta que uma advogada chegou na fazenda para ajudar na negociação do valor da propina. A advogada volta de mim, Ormeu. A última proposta deles é 8 mil. Falei, até pode dar. E a forma de pagamento? Foi amanhã, na caminhonete, levar a criança no colégio, entendeu? Lá em Cataguases. E ela combina com a senhora, que hora vai sacar o dinheiro, precisa passar para eles. Segundo a família, a advogada Lani da Silva Domiciano receberia o dinheiro e o repassaria aos policiais civis. Após receberem a denúncia, policiais militares fizeram campana em frente ao Colégio Soberano de Cataguases. Lá foi o local marcado para que a advogada recebesse metade do valor da propina. Segundo o boletim de ocorrência, ela deixou o filho na escola e seguiu até o carro da vítima, onde recebeu um envelope com a quantia de R$ 4 mil. A advogada colocou o envelope na bolsa e foi abordada por policiais militares a caminho do carro. Ela foi presa em flagrante. De acordo com o promotor, os policiais João Paulo e Leonel já são investigados pelo crime de concussão, que é exigência de propina sem a vontade da vítima. O processo ele chegou ao meu conhecimento através da promotora de justiça da comarca de Cataguases, que me deu conhecimento de que esses policiais civis eles já são costumeiros em praticar esse crime de concussão, né? Algumas pessoas o entendem também como corrupção. O caso é investigado pela Polícia Civil de Leopoldina. Os policiais prestaram depoimento na delegacia.